E aí, pessoal, aqui é o Antober, bem-vindos de volta ao nosso Let's Play de Dungeon of the Endless. Nós estamos aqui no sétimo andar e bora começar aqui nossas explorações. Já chamo uma sala aqui com pó, que ótimo, e com um negocinho pra gente poder trabalhar. Bora colocar um gerador de indústria 2, Technical Hut Shop. Gerador de indústria tá bom. Deixar, é claro, o indivíduozinho ali trabalhando. Na verdade, eu não deveria ter aberto essa sala, mas tudo bem. Achamos uma sala de pó, uma fábrica de pó. Sempre bom essas fábricas de pó, porque permite que a gente deixe muitas salas ligadas. Aqui eu vou colocar um gerador de comida. E se tudo der certo, nessa sala aqui, um gerador de ciência. 20 de regeneração. Em sala sem monstros, defesa zero. Ou seja, basicamente a gente está meio que fudido quando tiver monstros por perto, que a defesa vai ser zero e a gente, nossa regeneração vai aumentar só em sala sem monstro. A gente achou uma criocápsula. Eu posso ativar por 20 de produção, eu não sei o que isso aqui me fará, mas eu vou ativar porque eu sou desses e nada aconteceu. Que legal. Vamos energizar isso aqui. Vamos colocar um gerador de ciência. E eu tô tentado a abrir mais uma sala. Não, vamos abrir uma sala ali para baixo, que é essa sala aqui fica. Se bem que essa sala aqui é boa, porque ela é lenta, né? É boa para defender. Bora colocar todo mundo aqui para baixo, que aí a gente pode deixar todas essas energizadas e não se preocupar muito com elas. Ok, mais uma sala. Ok, todo mundo vem pra cá. Um, dois, três, todo mundo fica daí, defendendo. Beleza, nada de tão ruim aconteceu. Tá, vou colocar outro gerador de indústria aqui. E vou energizei já, né? Vamos abrir mais uma sala do lado. Pra ver se a gente acha uma boa sala aí com uma bifurcação. Achamos uma fuse. Essa fuse aqui, em comparação com a que esse cara tá usando... Ah, não, ela não pode ser usada. A fuse é submachine gun e a que ele está usando é pistola. Será que eu gero mais alguma coisa aqui? Tipo, mais comida? Na verdade, vamos fazer o seguinte: vamos colocar mais um mechanical pal. Não, ah, coloquei no lugar errado. Apesar de que daqui 2 turnos eu vou colocar o gerador de indústria ali. Bora abrir aqui. Todas essas salas aqui tem outras bifurcações pra gente seguir. E tudo indica que eu vou escolher. Vamos sair por aqui. Nossa, uma sala fechada. Tomara que tenha pó, pelo menos. Tem um pouquinho de pó. Ok, vamos. Um, dois, três. Todo mundo vem pra cá. A gente pode construir alguma coisa aqui? Eu acho que não. São 3 monstros só. Apesar de que um deles era um pouco mais forte que o normal, mas eles atacaram o meu gerador. Mas nada demais, não. Tá. Como isso aqui é um lugar fechado, isso é muito bom. Dá pra gente colocar um gerador de indústria aqui. E outro gerador de comida aqui. Eu acho que a gente tá bem. Pro resto do jogo. Tem algum gerador? Eu coloquei algum gerador de mechanical pell aqui. Não. Então acho que compensa colocar um mechanical pell, um aqui e outro aqui para aumentar o bônus que a gente ganha. Pergunta: dá para colocar mais de um mechanical pell em um desses módulos? Bom, vou deixar sem porque. Ah, outra coisa que vale a pena a gente construir é Technical Hut. Para aumentar a força dos nossos heróis no andar. Beleza, essa sala aqui vai ser muito boa porque é uma bifurcação interessante. Volta, porque esse monstrão vermelho aparentemente. Ele ataca só módulos. Tá, aqui a gente vai. Podia colocar um bocado de negócio de defesa aqui. Mas primeiro eu vou
Vamos abrir essas salas aqui, porque se todas elas forem tiver um de tamanho só, não tem muito. A gente achou uma armband, mais 5 de poder de ataque. Eu poderia colocar isso. Aumentaria o ataque dele, aumentaria bastante o ataque, mas diminuiria o HP. Nesse aqui aumentaria a defesa. Sua defesa já é muito boa, né? O seu ataque já não é muito legal. Vamos colocar isso aqui, tirar o Tower of Hats. E a gente tem Prison Grub também. Tem 5% de chance de envenenar o monstro atual. Tá, vamos. É, parece que isso aqui vai ter alguma abertura aí de espaço. Então eu vou construir algumas coisinhas de defesa. Ah, não tô com a sala energizada. Só preciso disso, né? Só preciso de energizar a sala. Preciso de mais dois de pó. Droga. Ok, vem pra cá, você aqui. E você abre esta. Na verdade, você tem que vir aqui. Tá, tem mais uma sala energizada ali pra baixo. Ou tem mais uma sala pra abrir. Os monstros estão começando a ficar chatos, né? Vamos lá, pega um de pó. Um de pó, cadê? Cadê? Cadê um de pó? Não? Tem algum de vocês ganha. É, esse cara aqui ganharia um pouco mais de pó, né? Droga. Tá, vem abrir essa sala aqui. Um vem pra cá. Uau, tá, é uma sala grande. Mas. Tá, tem bastante monstro. Então volta. E tem monstro ali. Ok, assim que a gente colocar todo mundo nessa sala, a gente vai ativar alguns bônus. Você, por exemplo, ative o Cooking with Gas, ative o Last Supper e a gente espera um pouquinho para poder ativar isso aqui, porque os monstros explodem. Ah, a gente não ganhou pó mesmo assim. Acho que eu não devia ter usado esse negócio que os monstros explodem. Tá, aqui não tem nada. Cara, preciso de pó. É, você. Não, você não. Você vem pra cá. Você que é o mais rápido, vem aqui pra baixo. Enquanto isso, a gente tá trabalhando ali com o resto dos nossos geradores. Tá, nada aqui, mas. É, nada ali. E nada de pó também, né? A gente vai ter que abrir essa sala aqui. Ou seja, você vai pra lá. Na verdade, não. Você vem pra cá. Não. Você vai pra lá. Você pode ficar aí, que é onde vai ter mais monstros, provavelmente. Vamos abrir essa porta, torcer para não sair muito monstro daqui. Tá, saiu. E a gente ganhou um pouquinho de pó, né? É, vamos colocar esses dois aqui. Você pode descer e a gente vai usar Autodock Shard. Constrói, constrói, constrói. Tá, você vem para cá também. E você aqui. A gente vai construir Prisoner Prot e provavelmente Pepper Spray. Pepper Spray seria legal. Fica daqui, eu vou ter que torcer para esse cara. Não, não vai dar não. Droga. Eu vou ter que tirar você daqui. Ei, calma. Calma. Dois vem aqui, um fica aqui, três fica aqui. Vocês querem que luta ali e você? Não, ataque esse cara, por favor. Dois desce aqui, o cristal está sendo atacado. Desce, vocês dois. Vamos, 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 vamos. Dois, vem pra cá. Vamos, vamos, vamos. Quatro. E. Um e três. Vamos colocar todo mundo na mesma sala. Você usa seu abuso verbal. Vamos lá. E. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa, o cristal está perdendo muita vida. Ok, ativa isso aí. E. Ok, acho que a gente vai conseguir mitigar esse ataque ao cristal. Sem perdas maiores. Tá, a abertura dessa sala aqui foi bem complicada. Pelo menos a gente não perdeu pó suficiente para desenergizar alguma sala. Você vai ficar trabalhando. Tá, daí agora eu não sei se você trabalha aqui, por exemplo. Eita, destruíram o Technical Hub. Não foi bom isso. Tá, a gente vai precisar de pó. Ou seja, seria muito bom se a gente tivesse achado um mercador nessa fase.
Tá, acho que a gente não pode se dar o luxo de ficar operando algum módulo, não. Vamos deixar você e você de cá. Daí a gente deixa vocês dois aqui, abre essa porta, torce para não ter muito inimigo. Se tiver, a gente cai aqui para trás, espera matar esses inimigos, depois foge para lá. Esse é o... Ah, droga, tem mais uma sala aqui. Droga não, né? Ótimo, tem um pouco de pó e nenhuma... Ótimo, nenhuma onda de inimigos. Gerador de emergência. É muito caro. Não sei se eu quero ele não. Neurostun Modules, menos 50% de velocidade nos monstros na sala. Falar nisso, muito interessante eu construir um desse e um desse. C-Blaster, não. Biomass Cannery, não. Acho que eu vou gerar, resetar as pesquisas. Technical HUD 2, Mechanical Power 4, aumenta 2,5 de Witch, meh. Pera aí, o Neurostun Module que eu tenho é o 3, é o 2? Eu podia ter pego aquele 4. Nenhum desses aqui me atrai muito. O que eu queria muito era gerador de indústria 4. Ou 3, né? Já ajuda alguma coisa. Bora pesquisar o número 3 aqui. Vamos ter que abrir mais uma sala. Abrir essa. Beleza, é um beco sem saída. Infelizmente sem... Opa, um pulso eletromagnético, mas... Nenhum monstro, que bom. Então, basicamente, só tem mais essas salas aqui em cima. A gente vai ter que colocar você aqui. Você vai continuar abrindo as salas. Eu podia colocar um outro módulo aqui, tipo Technical HUD. Mas eu acho que não vai compensar, não, porque esse andar, tudo indica que esse andar está quase sendo finalizado. A gente não vai poder gastar mais muito tempo nesse andar. Vamos abrir isso aqui. Nossa, tem mais uma bifurcação. De 3 ainda, velho. Pelo menos não tem nenhuma. Não tinha nenhuma. Não tem nenhum monstro vindo. A gente achou um sanduíche que dá menos 5 de velocidade, mas aumenta o HP e a regeneração. Eu não vou fazer nada com esse sanduíche, eu deveria vender esse sanduíche. Que bom que eu tenho energia para energizar essa sala. Apesar de que eu deveria energizar essas salas aqui de baixo. Apesar de que essa aqui é muito importante que eu energize, porque. Ela vai ser minha defesa. Eu tenho que colocar muito, muito item de defesa aqui. Vamos colocar dois Prisoner Prod. Vamos colocar um Pepper Spray. Um Neurostun. E Tear Gas é o que? É, o que dá dano por segundo. Vou colocar aqui. E aqui eu poderia colocar um negócio de cura, eu acho. Autodock Shards. Pra gente deixar esses monstros, esses negocinhos atacando os monstros. E aqui a gente se curar. A gente desce pra cá e se cura. Enquanto isso aqui defende automaticamente. Tá, vai. Okay, enquanto isso, bora abrir mais uma porta. Caramba, velho, tem mais no mínimo 3 portas pra gente abrir. E a gente achou um gerador e tem uma onda de inimigos vindo. 3 ondas de inimigos vindo. Ainda bem que não vem nenhuma aqui de baixo. A gente pode descer e ficar aqui e dar uma olhada, é claro, no sangue, no HP dos inimigos. Vamos, vamos, vamos. Ótimo. Você desce pra cá. Você pode ficar aqui. Oh, eles estão atacando os módulos? Parece que é. Tá. Você podia reparar os módulos, né? Você não repara, não? Pelo jeito, não. Ah, outra coisa que eu tô esquecendo de fazer. Subir vocês de nível. Tá, você tem um ataque no joelho. Os monstros na sala diminuem a velocidade. E o dano... Aumenta? Tá. Aqui a gente subiria pro nível tal. Peraí, você pode. Não, você simplesmente ganharia mais um nível desse esquema aqui. Você ganharia uma nova habilidade que é Soylent Green. Mais 0,3 de comida por monstros mortos. Legal. E você. Eu gostaria tanto que você ganhasse habilidade. Quer dizer, você ainda tá no nível 5? Vamos subir você pro nível. Ótimo, é isso que eu queria. Você consegue reparar. E você é nível 7 agora. Então, todo mundo está nível 7, que é condizente com o andar que a gente está. Eu não sei se é uma regra você manter seus carinhas no nível do andar, mas vamos fazer isso. Vamos também reparar todos os nossos módulos.
Esse aqui eu sei que precisa reparar. Esse aqui eu sei que precisa reparar. E basicamente é só, né? Tá, eu acho então que ainda vale a pena a gente colocar o Technical HUD aqui. E energizar essa sala. E falta só mais duas salas depois, né? Vem pra cá, na verdade. Você vai vir ficar aqui mesmo. Vamos ver o que tem pra gente pesquisar. Tear Gas Prisoner Prod 4 é a. Beleza, vamos analisar isso aqui. E você sobe aqui e vamos analisar esse negócio para ver se a gente consegue mais uma pesquisa. É sempre bom aí, a gente está sempre pesquisando. Dá mais duas coisas ao mesmo tempo. Technical HUD 2. Não sei, acho que não é tão importante. Isso aqui é legal. Vamos pegar o Suppressive Firebot. Ok, vamos abrir essa sala aqui. Uma sala pequena, fechada, talvez seja a saída. Não, mas desativou alguns módulos nas salas e tem monstros vindo. Ainda bem que não. Vamos abrir essa aqui também. Que bom, a gente tem mais uma porta, significa que vai dar pra gente fazer outra. Uau! Outra pesquisa. Tá, tem monstro vindo daqui. Daqui de baixo tem um pouco. Daqui não tem, né? Então sobe. E vamos botar você pra ficar de cá. Uou. Você vem aqui, por favor. Não, na verdade você vai ter que correr pra cá. Vamos. Tem que ficar de olho em todo mundo. Vem pra cá. E outra coisa. Seria interessante eu construir alguns Prisoner Prod aqui. Eu não sei porque que eu não tinha construído antes. Vem pra cá. Não. Ah, merda. Você e você. Todo mundo desce, basicamente. Você vai ter que ser curado. E meu cristal vai levar uma pancada bruta agora. Ainda bem que tá quase achando a saída, eu acho. Tá quase no final do nível. Cara, eu tô perdendo muito pó. A gente vai ter que focar aqui totalmente. Ok. Beleza. Tá, todo mundo vem pra cá. Obrigado. Acabou? Não, não acabou não. Tem mais monstros, porque eles não curaram automaticamente. Tá, tem monstro aqui. Corre, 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 que tá destruindo meu gerador de ciência. Já destruiu, na verdade, eu não tinha visto. Aqui, maldito. Ei, é pra todo mundo vir. Uau. Uau. Que ataque, que turno poderoso foi esse? Tá, vamos energizar as salas que a gente puder. No caso, a gente tá perdendo um pouco de indústria. Vamos desenergizar essa, energizar essa aqui. Você, cara, vai ficar aqui embaixo. E eu vou manter você. Não, na verdade, você ali. Você pode ficar de cá e você vai abrir essas salas. Eu espero que eu abra a sala certa. Nossa, eles destruíram a Estelle. A Estelle não, o negócio de pesquisa. Merda. Agora minha pesquisa que eu tinha selecionado aqui não está disponível. Beleza, achamos o mercador. Liberamos o Prisoner Prod 4, que já é uma coisa útil. Esse mercador ele vende baseado em ciência. A gente poderia pegar. Tem alguma arma interessante? Tem, Soul Taker. Diminuiria um pouco a velocidade, mas aumentaria bastante meu dano por segundo. De você. Você aumentaria muito, né? É, no caso, o que mais aumenta, o mais eficaz, é você mesmo, 18. Aí a gente pega esse Letter Opener e eu não vou vender ele, não. Mas eu vou colocar ele provavelmente em você. Letter Opener, para aumentar um pouquinho o seu dano por segundo aí. Uau, o Prisoner Prod agora ficou bem mais bonitinho, né? Certo. Ok, já que a gente encontrou o mercador, eu acho que não, ainda não vale a pena a gente comprar aquela sala, aquele gerador de pó.
Abre essa sala aqui, que ela talvez tenha saída, né? Talvez, né, qualquer uma das duas tenha saída, mas pelo menos ela é menos. Não sei, tem menos espaço para você voltar. Não é a saída. E caramba, que tanto monstro. São os únicos? Não. Tá, desce pra cá. Esses negócios não vai atacar, né? Certo. Desce pra cá. Você sobe. E vamos ver se vocês dois seguram a barra aqui. Claro que a gente tem que ficar de olho nesse cara aqui. E aqui eu vou construir dois Prisoner Prod. E um Tear Gas. E um Pepper Spray. Ok, mais um de pó. Certo, vocês estão descendo. O pessoal não está. Ok, você vem pra cá porque vai chegar um carinha. Uai, parece que. Merda. Eu não vi. É muita coisa para eu prestar atenção ao mesmo tempo. Eu não vi que eles estavam destruindo os módulos aqui. Esses carinhas são chatos, hein? Eles focam no módulo e eles causam muito dano. Ok, não, ainda tem mais monstro. Provavelmente eles estão atacando os módulos que restavam aqui em cima. Eles devem ter destruído tudo. E até agora a saída não foi encontrada. Eu espero, genuinamente espero que a saída esteja aqui. Porque tá ficando cada vez mais difícil a gente defender. Vamos desenergizar essa aqui, só pra gente deixar você trabalhando nela. Que pelo menos é mais perto para você defender. Você fica ali, você fica de cá e você vai abrir essa porta. Espero que seja a saída. Na verdade, antes de esperar que seja a saída, o que que eu podia construir aqui? Eu poderia construir um Nerostan e poderia construir outro desse. Ok, vamos lá. É o último. Espero que seja a saída. Ah, abrimos. É a saída. Eu podia ter pesquisado alguma coisa extra. Não tem nenhum monstro, que delícia. Ok, meu único pecado agora foi ter não ter pegado esse negócio extra. Mas se eu desenergizar isso, eu queria energizar muito essas outras salas. É, isso aqui vai ser um problema. Essa aqui talvez dê pra gente deixar desligada. Acho que não, melhor deixar essa aqui desligada, deixar alguém lá dentro. Ok, você desce para pegar o cristal. Você e você fiquem aqui. Na verdade, você pode ficar aqui e você desce também. Porque aí vão ficar os dois aqui protegendo e a gente vai voltar subindo. Vamos pegar esse cristal e vazar porque essa fase já está começando a ser mais difícil, né? Então, 2, 3, 2, 2, 2, 2, 4. Tá. Vem pra cá também. Tá, eles vão ter alguma coisa pra fazer. Todo mundo basicamente vem pra cá. Ok, sai correndo. Tá, quando ficar verdinho a gente pode vazar com os heróis. Esses carinhas aqui. É, os inimigos estão começando a ficar bem chatos. A gente vai ter que começar a fazer defesa em todo o andar. O que é bem complicado. É bom que a gente tenha guardado muita indústria. Eu vou ter que construir muito gerador de indústria e eu vou ter que depender muito de pó nos próximos andares. Algum de vocês conhece as palavras Physikalsmunk? Não? Ok, isso significa. Ah, peraí, muito tarde. Tarde demais. Tá, não sei. Não sei porque ele falou isso, mas tudo bem. A gente está agora no andar, no oitavo andar. E só tem duas portas, o que é bom, pelo menos a gente não precisa defender o cristal de tantos lados diferentes. Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um episódio de Dungeon of the Endless. Fiquem ligados para mais aqui no canal. E até o próximo vídeo. Falou!